Deixa eu te perguntar, quem nunca teve aquele famoso déjà vu? Aquela sensação de rever alguma coisa que já tinha acontecido? Pois é, essa semana a defesa da City é exatamente isso. Faltando 6 segundos para acabar o jogo, o Cascavel precisava apenas de um golzinho para levar o confronto contra o Atlântico para a prorrogação. Eis que o tricolor paranaense, então, tem um tiro livre direto após a sexta falta. Dieguinho foi pra bola, mas na frente dele tava ninguém menos que João Paulo, goleiro do Galo. Mas antes de vermos o desfecho desse lance, vamos voltar um pouquinho no tempo. Na volta das oitavas, o Santo André em tele enfrentava o Atlântico já na prorrogação e o time gaúcho vencia por 2-1. E não é que os paulistas precisavam apenas de um empate para classificar? Foi aí então que o Xaropinho bateu um tiro livre, mas parou em quem? Isso mesmo, João Paulo! Agora voltando aqui pro presente, Dieguinho foi pra bola e, sim, parou em João Paulo, um verdadeiro déjà vu. E com essa defesa o Atlântico conseguiu a classificação histórica pra final da LNF e o João Paulo leva a defesa da City da semana.